Ué, Giga, por que você trouxe a gente aqui? É, meu mano, você ligou pra gente todo desesperado. O que que houve? Então, pessoal, eu chamei vocês aqui porque tem uma coisa que eu devia ter contado para vocês há muito tempo e eu acabei não fazendo isso. Eu peço até perdão para vocês. E bom, velho, hoje eu quero mostrar para vocês que alguém entrou em contato comigo indiretamente, né? E esse alguém, velho, é uma pessoa assim, digamos que eu não seja real, tá ligado? Eu sou apenas uma cópia, eu sou um clone muito mal feito. Eu sou egoísta, eu quero ganhar em cima das pessoas, em cima do trabalho dos outros. E é isso, velho. Eu quero mostrar uma coisa aqui pra vocês, uma coisa que comprova isso, beleza? Como assim, mano, Giga? Do que você tá falando, cara? Né, Velho, mano? eu não queria chegar nesse ponto, mas, pô, velho, acho que é o certo a se fazer me pronunciar aqui pra vocês. Bom, velho, Nossa, parece algo sério mesmo. é muito sério, velho. Eu vi que comentaram em um vídeo. Quer dizer, alguém comentou em um vídeo o seguinte: "Ei, cara, para de me copiar, tá legal? Isso é mega chato. Em breve postarei um vídeo explicando minha situação e falando sobre você estar repostando meus vídeos que tive tanto trabalho para postar. Já perdi meu canal antigo e todos os meus vídeos aí você aparece com meus..." Não tem uma vírgula nesse negócio, doido. É muito difícil de ler. "Já perdi meu canal..." "Já perdi meu canal antigo, todos os meus vídeos, aí você aparece com meus vídeos e tudo mais." Como é que... não, agora eu quero saber, velho. Como é que o cara perdeu os vídeos e eu consegui recuperar pra ele? Que se liga, galera. Ó, pensa comigo, pensa assim comigo. O cara tinha o canal. Beleza, até aí tudo bem. A gente considera. Mas aí do nada, beleza. Como é que ele perdeu esse canal e como é que ele perdeu os vídeos, tá ligado? Não faz muito sentido, Pois é, não, não, e pessoal. aqui, pessoal, vocês podem ver que é o GigaPlays 80 verdadeiro, é verdadeiro. Eu sou falso. É, mano. É o verdadeiro, mano. Eu vou ter que demitir vocês. Eu sinto muito aí por vocês, né, terem trabalhado aí comigo esse tempo todo, sem que eu seja real, né? É complicado. Estamos aqui falando do GigaPlays verdadeiro, né? Ele me Cara. pegou aí, ele conseguiu voltar aí e me desmascarar. Ai, ai. Ele conseguiu repostar uns vídeos hoje, dia 16. Vamos tá dando uma olhadinha no canal dele, velho? No GigaPlays verdadeiro? Vamos, vamos. Mas, tipo, pra mim ainda não faz sentido. Porque, ao menos que o canal dele fosse banido, como é que ele teria perdido todos os vídeos, tá ligado? Mano, eu não faço ideia, eu sei que ele é o verdadeiro e pronto. Bom, pessoal, a gente tá aqui no canal dele, do GigaPlays verdadeiro, vocês podem ver ali, ó, verdadeiro. E nada pode, né, contra-argumentar esse argumento dele. Bom, podemos ver aqui que ele usa a mesma foto que eu, ou melhor, eu uso a mesma foto que ele. Complicado, né, mano? Até a foto eu copiei dele. É, mano, eu não sei o que está acontecendo, Giga. A minha vida foi uma mentira, cara. Você não é meu amigo, cara. Você é falso. Pô, cara, desculpa. Eu acho que eu copiei até os amigos dele, porque olha só, Wallace. Se a gente descer um pouquinho aqui nos vídeos dele, ele postou um vídeo, ó, chamado "Picape, mais um vídeo desse jogo com um amiguinho meu." E quando a gente clica pra ver, mano, Perto do carro, pô, porque olha senão o com carro. quem, olha com quem ele tá falando, mano. Olha só. Vamos abrir aqui a maletinha. E, bom, velho, esse vídeo aqui é pra poder Cadê? ensinar vocês também. Deixa eu achar a parte que quando você gravou com ele, mano, eu copiei, lembra? Então, assim que eu voltar, eu vou gravar esse Olha aí a vídeo sua contando voz, as mano. minhas histórias. Cumpri a promessa que eu fiz pra uma amiga Nossa, mano, não é e é isso. possível. A minha vida Ameaça aí, virou uma mano. Pra você Meu ver, velho. Deus. Pra você ver que. Olha Eu não só. acredito. Como pode ver aqui, ó, eu tô com a minha conta logada, que é a mesma foto do dele. E eu até assisti alguns vídeos dele aqui, ó. Tá aqui com a barrinha vermelha, tá vendo? Que é pra mostrando que eu assisti o vídeo dele pra poder copiar, mano. Pode ver que o vídeo dele aqui foi lançado há 5 horas atrás. E os meus vídeos tem dias que foram lançados. Então quer dizer que eu copiei ele, mano. Velho, eu sinto muito. Entendeu? Pra vocês. E é isso, velho. Independente, Independente. mano. Caraca, mano, não. Na moral, vai embora, cara. Quem é você? Ah, Você mano, é foi ninguém, você mal. é falso. Sai. Foi mal, foi mal. Vai embora. Mas Tá, ele. mano. Vai Mas embora. ele. Mas Não é o calma, Giga. pessoal. Vai Calma, embora. pessoal, calma, pessoal, calma. Mas ele colocou aqui, em todos os vídeos dele, ele colocou repostando. Olha só que massa. Isso significa que eu realmente copiei os vídeos dele, entendeu? Que eu roubei os vídeos dele, o canal dele.
E ele tava repostando os vídeos dele. Olha isso, porque ele perdeu, né? Complicado. Se a gente vir aqui na comunidade do canal, olha isso. Olha o que ele diz, galera. Postei um vídeo falando sobre o cara que está me copiando, GigaPlays 80. Eu fiz um vídeo simples e em breve estarei postando outro. Se ele não vir conversar comigo pedindo desculpas e falando que vai parar de me copiar, eu realmente quero que isso pare. Vá fazer seus próprios vídeos, cara. Estou muito raivoso com isto. Pois é, velho. Se eu não pedir desculpa, eu vou perder meu canal. Até porque não é meu, né? Eu copiei. Complicado. Ai, ai, viu, pessoal? Não, cara, eu não te reconheço. Eu não sei quem você é, cara. Eu sinto muito, galera. Eu sinto muito, de verdade. É estranho. Você é falso? Não, cara. Não tem desculpa. Vai embora. Enzo, vamos embora, cara. Deixa esse cara aí. Não, calma. Mas antes, eu preciso me redimir completamente. Ele postou um vídeo há uma hora atrás falando o porquê dele tá... falando da situação do canal dele, né, mano? Então, bora ver? Bora ver. O vídeo tem nem música. Oi, pessoal, sou eu, o Giga. Eu vou narrar aqui porque nem pra falar ele falou, velho. Nem pra, tipo, mostrar a voz, pra mostrar que ele é o Giga verdadeiro, ele não falou, velho. Mas, enfim. É claro, mano. Você deixou o cara todo abalado. Ele até ficou sem voz, não conseguiu falar, não conseguiu nem provar que ele é o Giga. Você abalou o cara. Acho que ele deve estar muito mal mesmo. Muitas horas de trabalho. Sim. Bom, ele colocou aqui um vídeo. Vamos ver. Oi, pessoal, sou eu, o Giga. Eu venho aqui explicar com S o motivo pelo qual eu fico colocando repostando no título dos vídeos. Perdi meu canal antigo que tinha 220 inscritos. Estou muito triste com isso. Pô, mano. E fiquei mais triste ainda ao saber que tem um canal com mais de 20 mil inscritos por conta dos meus vídeos. Nossa, velho. Eu destruí a vida do cara. Esse tal outro Giga tá pegando meus vídeos e repostando. E ele cresceu muito por conta dos meus vídeos. Pô, velho, eu sou um monstro. Meu Deus. Ele está me copiando, pessoal. Eu sou um monstro, mano. Eu sou um monstro. Ele está me copiando, pessoal. Mas calma, não denunciem ele. Vou tentar chamar a atenção dele primeiro. É, mano, ele conseguiu, né? Tá, ele tá me difamando aqui, velho. Quer dizer... E ele ainda foi humilde. Foi humilde. Sim. Se fosse eu, estaria mandando denunciar ele agora, né, velho? Se fosse o contrário, se ele estivesse me copiando, né? Claro que não é. Ele é o verdadeiro. Você ai, ai. Você copiou um cara humilde, mano. Pô, mano, eu sou um monstro, galera. Ai, ai. E se você, o outro Giga, estiver vendo isso, por favor, basta, português. Por favor, pare de me copiar, senão terei que denunciar seu canal. Nossa, mano, ele vai me denunciar, velho. Até porque o canal é dele, né, mano? Eu roubei o canal dele, roubei os vídeos. O nome é dele, né? Isso. Quero me resolver com você. Se pelo menos você só se inspirasse em mim, tudo bem. Ou dava IB, pelo menos... Ué, o que é IB? IB é tipo colocar... Eu acho... É tipo créditos? É tipo... Oh. É da créditos. Ah, então... Pô. Créditos. Pô, velho, se eu tivesse deixado crédito, se eu só inspirasse nele... Caraca, complicado, né? Mas copiar os vídeos é muito chato. É muito melhor, cara. Se não fosse eu, ele estaria em Paris agora. Eu quero chorar. Vou começar a copiar os outros também, mano. Não, faz isso não, mano. Faz isso não. Tu vai querer mais pessoas tristes assim, que perderam o canal e agora estão tentando reconstruir sua vida no YouTube. Você é um monstro também, Enzo. Ó, já estou mal por ter perdido meu canal antigo. E aí aparece você, cara. Seu chato. Eu sou um chato, galera. Eu sou um chato. Eu vou chorar. Não, diga não. Você é falso. Eu sou chato. Giga ai, ai, velho. Bom, bora ver aqui, ó. Quase todos os vídeos que esse cara postou são meus. Quase todos. Eu gravei tudo para o meu antigo canal que foi perdido. E agora não tenho como provar muito que os vídeos são meus. Mas peço ajuda de vocês. Caraca, mano, que situação. Eu roubei os vídeos do cara e ele não tem como provar, velho. Nossa, meu. Isso me torna um rei do crime. Você não tem limites. Você é realmente um monstro, cara. Sim, mano, eu mereço punição eterna, velho. Ai, ai. Merece.
Ó, ele colocou mais uma coisa aqui. Peçam com dois S pra ele parar, por favor. Agradeço a todos. Bichinho. Okay. Eu vou ter que parar, né, mano? Bom, velho, então esse é o último vídeo do canal, porque eu nunca mais vou gravar vídeo, né? Até porque eu copio ele sempre. E é complicado, velho. Também não tá mais. Da conteúdo, né? É o quê? Os dois falaram ao mesmo tempo. Então, eu tava falando que você tem que ir embora, cara. Você é falso. Você eu sou falso, mano. Eu reconheço falso. Meu erro. Eu sou um monstro. Suma. Apague todos os vídeos copiados. Suma da face da Terra. Vai morar em Marte. Vai embora. Caraca. Pode falar, meu. Mano. Calma. Segura o coração. Fale, fale. Esqueci. Então bora continuar vendo aqui, ó. Ele colocou. Não, lembrou. Ah, tá. Lembrou. Não. Sabe por que agora vai ser o último vídeo do canal, gente? Por causa que ele parou de postar conteúdo, então não vai ter mais conteúdo. É isso aí. Porque, né? Ele me descobriu, pô. Porque então parece que você me descobriu. Não tem mais como copiar. É. Sem conteúdo. Sem negócio. Sem conteúdo do outro também. É, mas pois a é. Gente viu. E ele falou que ia postar mais vídeos, além de picape. Pois é, ele falou então, aqui, ó. Deixa vai ter mais conteúdo. Deixa eu ler aqui pro pessoal. Em breve teremos vídeos novos além de picape, pessoal. Até breve. Será que ele vai começar a gravar Survival Craft também, velho? Será que eu copiei ele também sem saber disso? Não. Aí depois verdade, ele chama eu, Alex, pra Survival Craft. Então, será que ele vai repostar os vídeos de Survival Craft? Porque, né, são os vídeos dele que eu copiei. Que eu peguei os vídeos dele e repostei no meu canal. Será que ele vai fazer isso também? Não, eu acho que, tipo, ele vai repostar todos os episódios de FNAF, né? É, pode ser. Será que ele... Mano, será que eu também copiei os vídeos de FNAF dele? É, mano. Copiou tudo, cara. Você ainda tem a audácia de perguntar se você copiou tudo. Desculpa, você mano, desculpa. Você copiou até o nome do cara. Perdão. Bom, tem mais coisa aqui, eu acho, hein? Vamos ver. Bicho, ele levantou a hashtag aqui, velho, que vai muito longe, mano. Acho que até o Felipe Neto vai falar sobre essa hashtag aqui. Para de me copiar, nossa, giga mano. Falso. Meu Deus, velho. Eu vou ser cancelado, galera. Preconceito, mano. Essa é a verdade. Eu vou ser cancelado. E é isso, mano. E dá pra ver, velho, que você os vídeos que ele cancelado. Postou aqui realmente são os vídeos que eu copiei, mano. Olha isso aqui. Tipo, ele só não colocou as thumbnail, né? Mas... não dá pra levar a sério, não, doido. Galera, na moral, vamos parar nessa situação. Na moral, não dá pra continuar, mano. Não dá. Esse cara não dá pra ser levado a sério, cara. O cara tá literalmente... Ele criou o canal dele hoje, né, velho? Na foi. Moral, ele criou. Dá pra ver aqui, ó, olha só. Inscreveu-se em 16 de fevereiro de 2024. A gente tá literalmente olha. Nessa data. Independente, irmão. O cara nem deu nem o trabalho. Então, velho, bora explicar o que aconteceu aqui, velho. Bom, galera, esse começo do vídeo aqui foi brincadeiras à parte, beleza? Eu sou o Giga Verdadeiro, pelo amor de Deus, tá? Não vão acreditar no que esse cara tá dizendo. Eu não sei quem é, não faço ideia de quem seja. E a gente vai contar aqui como é que a gente descobriu isso, velho. Aí quando eu vejo uma mensagem, velho, do Enzo, velho, ele falou: Giga, você tá sendo copiado? Deixa eu pegar aqui a conversa. Bom, galera, então, eu tô aqui no contato do WhatsApp de Enzo. E ele falou aqui, ó: e aí, mano, você tá sendo copiado? Aí ele me mandou essa print aqui, velho, que a gente leu no começo. Aí eu fiquei: oxi, mano, que onda. Quando eu cheguei em casa eu fui ver, eu falei: oxi, que vídeo foi esse? Que ele comentou. Aí eu até pensei que fosse Enzo me trollando, velho, tipo... Tá ligado? Ele falou: não, mano, é sério. Aí beleza. Aí depois eu fui falar com o Wallace. Aí eu falei: desconfio que Enzo tá me trollando. Aí o Wallace: oxi, por quê? Aí eu mandei a print, né? Da conversa. Aí ele: oxi, 0 segundos, né? Se for bug, já aconteceu comigo. Pode ser bug, já aconteceu comigo e tal. Aí a gente começou a falar sobre isso, vai. Eu falei: não, velho, a gente tem que fazer um vídeo sobre isso. Só que aí o Wallace percebeu um ponto importante. Que ele falou assim, ele falou o seguinte. Não, aí o Wallace encontrou, né, o canal. Ele encontrou o canal e a gente foi analisar, né, tudo.
Aí ele foi e colocou. Inclusive, pessoal, eu encontrei esse canal por muita sorte. Ele comentou na hora exata que eu entrei no vídeo de picape e ele tava comentando um monte de coisa, parece. E os comentários dele estavam sumindo, não sei porquê. Mas toda vez pagando. Que você usava, sumiam. Ah, que ele colocou. Acho que os comentários dele estão sumindo. Eu entrei no comentário que eu vi o comentário, entrei no canal dele e já mandei pro Giga, mano, pra ele ver a situação, mano. Isso aí. Aí ele postou todos os meus vídeos de picape, que são 10 vídeos, né, Wallace? Postei 10 vídeos de picape aí e tal. Aí pronto, sim. O Wallace, ele percebeu uma coisa que foi muito, muito importante. Ele colocou aqui, ó. Nesse print, ele tá dizendo que vai postar um tal vídeo. Seria massa esperar ele postar, aí tu mostrar esse vídeo, tipo, reagir a ele. Seria massa. E é o que a gente tá fazendo aqui, velho. A gente esperou ele postar esse vídeo. Tipo, a gente achou que ela ia lançar o quê? Amanhã, um dia depois, né, no caso. Mas não, velho. Ele postou tudo no mesmo dia. Ele postou 11 vídeos no mesmo dia, velho. Sim, mano. O cara é flash, mano. O cara sim, não sim. Nada. Saiu postando vídeo emperrado. Sim. Ai, ai. Só que aí o Wallace falou, ele percebeu, né, ele foi ver o canal e viu que tava aqui, ó. Ele mandou o link pra mim. Ele postou hoje mesmo. Ai, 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 ai. E bom, pessoal, aí eu chamei aqui o Mano Enzo e o Mano Wallace pra gente poder falar sobre isso, velho. Porque, bicho, o que que se passa na cabeça do cara de fazer um negócio desse, velho? Não faz sentido isso. Eu queria mandar um recado mano, pra ele, velho. Manda um recado pra ele, manda. Não, deixa eu só mostrar uma coisa antes. Vê, o canal dele foi criado, velho. Hoje, dia 16 de fevereiro de 2024. O meu canal foi criado no dia 19 de dezembro de 2017, velho. Meu canal tem mais de 5 anos, bicho. É, mano. É impressionante. Olha só, o meu vídeo mais antigo tem 5 anos mesmo, olha isso. Meu canal... Quantos inscritos ele tem? Um inscrito. Deve ser a mãe dele. E você, Iga? Tem 20. 21.600 e quase 700 inscritos. 21.700. E, véi, é muito paia isso, véi. O cara tá querendo crescer em cima de mim, querer me rebaixar, tá ligado? Tipo, eu tenho o maior trabalho de fazer roteiro, de criar vídeo. E tal, fazer thumbnail, chamar a galera pra gravar. Que tipo, não é nem sempre que todo mundo pode gravar, né, bicho? Tipo, o Enzo agora foi recuperar o celular agora, ele tá com o celular agora. Ele não tava falando com a gente, é por causa que ele tava sem celular, o celular dele quebrou e tal. O Wallace, pode gravar, mas tipo, a gente tava nesse negócio, né, de poder, não poder, tava, sabe? Eu fiquei sem celular por um tempão, sem conseguir gravar esses dias. E pô, velho, chega um cara do nada e fala, pô, esse cara tá me copiando, denunciem ele. Quer dizer, vou denunciar ele. Isso não faz sentido, bicho. Não faz sentido. Mano, e ainda pra complicar mais ainda a nossa vida, vê nossa situação. Uhum. Mano Enzo com o celular quebrado. Você não podendo gravar por motivos pessoais. Sim. Eu viajei e eu ainda tirei um tempo pra poder gravar uns negócios e postar. Sim. Mas ainda assim tava muito complicado e a gente nem conseguiu gravar os projetos que a gente queria gravar. E aí, mano, do nada, quando a gente, tipo, tá voltando assim, a gente volta, a gente tá comemorando aqui, rindo junto, aparece esse cara do nada, assim, aleatoriamente. Bom, velho, uma certeza que eu tenho é que ele vai tá vendo esse vídeo, mano. Ele vai tá vendo esse vídeo, porque, pelo visto, ele tá vendo todos os meus vídeos, tá repostando eles e tal. Agora, eu não sei porque que ele só postou os vídeos de picape, né? Eu não faço ideia. É, mano, mó doideira. Eu acho que o SnapTube liberou só esses vídeos aí mesmo. Pois é, pra você ver. Bom, velho, deixa eu dar um recado pra esse carinha. Ó, velho, eu não sei quem é você, beleza? Eu espero que você pare com isso, porque isso não é legal, beleza? Porque se você continuar postando vídeo, velho, postando meus vídeos aí no seu canal e dizendo que eu copio você, velho, eu vou ter que tomar atitudes, assim, não muito legais. Né, com a sua pessoa. Isso não é uma ameaça, é só um aviso, uma forma de tentar fazer você parar. Porque isso é paia, velho. Cria o teu próprio canal, o teu próprio nome, tá ligado? Grava teus vídeos e posta. Porque, velho, no vídeo que tu... Isso é um meme, eu acho, velho. Não pode ser sério. Porque no vídeo que ele explicou o porquê dele tá postando
dele tá repostando os vídeos, entre aspas, ele falou que... Quer dizer, ele não falou, ele só colocou escrito, ele não mostrou o rosto, ele não falou como ele... É, não deu pra ouvir a voz dele, porque ele não falou nada, tá ligado? E se os vídeos que ele postou de picape eram dele, por que que ele não colocou, sei lá, pelo menos a voz dele? Que é o que aparece nos vídeos de picape, entendeu? Que a voz é minha, pô, sou eu ali. São os meus vídeos. Pois é. Acabei de lembrar que um inscrito seu, ele tava pegando umas intro sua do Hello Neighbor. Você lembra? Sim, eu lembro disso. Sim. Mas isso a gente já resolveu já. E ainda teve aquele outro, pô, que ele pegou aquele trailer da tal da série do Siren Head, que você nem fez. Você só fez ainda o trailer e depois não postou nada. Eu fiz o primeiro episódio. Caramba! Mas enfim, véi. Bom, o que eu quero dizer é o seguinte. Essa não é a primeira vez que copiam o meu canal, tá? Que tentam copiar, que tentam... Enfim. É isso. Mas... Pô, véi. Para com isso aí, bicho. Isso não é legal não, véi. De verdade. Beleza? Bom, eu vou marcar ele... Eu acho que eu vou marcar ele na descrição. Pra ele poder ver esse vídeo o mais rápido possível. Pra ele tentar se redimir, né, véi? É isso aí, véi. Bom, eu não... É, mano. Que também... Eu não vou pedir desculpa pra ele. Se ele quiser me denunciar, denuncia. Ele tá errado de qualquer forma. Não vai dar em nada. E... A não ser que ele seja biruta, né? E realmente, sei lá... Acho que o canal é dele. O que é bem difícil de acontecer. Mas, enfim... se você não apagar esses vídeos, velho, eu vou ter que denunciar, beleza? Porque tu realmente tá cometendo um crime. Isso é plágio, tá ligado? Tá pegando conteúdo teu, que... Um conteúdo meu, que não é teu, né? Tá copiando um conteúdo... Tá postando um conteúdo que não é seu, dizendo ser seu, e isso não pode, véi. Bom, véi, então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Foi um vídeo só pra falar sobre esse assunto mesmo, muito louco. Ok, aqui, deixa eu falar um negócio. O quê? Calma aí. É. Ah, é aquilo, mano? É aquilo. Nossa, velho, é verdade, eu quase esqueci. Olha, Giga, a gente tem uma coisa pra te dizer, mano. Agora isso com comprova medo. Que você é falso. Ah, que isso, mano? Que é isso? Ó, o quê? No três, Enzo. 1, 2, 3. Você acabou de ser trollado. Então, mano, Giga. Eu sabia, miserável. Ah, eu sabia, então, velho. Sabe quem é o verdadeiro? Adivinha quem é o verdadeiro, Giga? É verdadeiro, tenho certeza. Sabe quem é? Já fala aí quem é. Ele tá aqui, mas ninguém sabe. Fala aí quem é. Quem você acha que é, mano? Ah, quem eu acho que é? Fala quem você acha que é o... Bicho, isso aí foi pelo... Não pode ter sido o Wallace. Não pode ter sido o Wallace. Não pode ter sido o Wallace. Ah, mano, só fala o que você acha, pelo amor de Deus. É um Enzo, pô. Eu sempre suspeitei dele. Que isso? Errou, meu mano. Bem-vindo à minha vingança. Você achou mesmo que eu ia deixar barato? Miserável esse cara. Vai ser demitido, vai ser demitido, meu amigo. Não, agora eu vou denunciar seu canal e você. O FBI vai rastrear sua casa, mano. Bom, então foi isso aí, galerinha. Deixa o like no meu vídeo, deixa o like no vídeo do Wallace. E é isso aí. Não copiem meu canal, galera. Isso aí, eu já sabia que era trollagem, beleza? Isso aí foi só pra poder conscientizar vocês que isso não é legal, beleza? E é isso aí. Aproveitei a volta do Enzo. Já dei aquela leve manipuladinha no Enzo. E ainda em mim também, né? Não, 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 não. Não, agora, não. Não, agora, como é que eu vou confiar em você agora, meu? Como é que eu vou confiar em você agora?
Eu sei que eu vou demitir você, velho. Pega, fica copiando a construção do cara aí, mano. Ah, e o cara foi copiar meu canal, né? Entendi. Ah, entendi, faz sentido. Não, então tá jóia, então tá jóia. Não, é assim mesmo, é assim mesmo. Não, vai ter volta, vai ter volta, mano. Vai ter volta, vai ter volta. Relaxa, relaxa. Relaxa. A gente tá voltando pra 2015, velho, na época da trollagem do YouTube, é? Beleza, não, relaxa, relaxa. Não tô entendendo nada, mano. Não, relaxa. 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 Tá agoniado aí, tá agoniado? Isso vai ter voto, meu amigo.